Oi, Vivão! Hoje, tia Thalita veio apresentar para vocês um pau de chuva. Aliás, vocês vão confeccionar um pau de chuva. Vocês sabem o que é um pau de chuva? Tia Thalita irá explicar. Pau de chuva é um instrumento musical indígena que serve para imitar mais ou menos o som da chuva. Isso é a proposta do nosso livro Trajeto I. Vocês vão acompanhando a tia Thalita e depois quero ver o de vocês, tá certo? Vamos lá! O material que iremos precisar são materiais simples. Fita adesiva, um rolinho de papel higiênico ou de papel toalha. Esse aqui tá assim porque a tia já trouxe enfeitadinho para vocês, tá certo? Grãos, pode ser de milho, de feijão, de arroz. Tia trouxe de milho, milho de pipoca. E tesoura. Primeiro, vamos pegar o rolinho de papel higiênico ou outro rolinho que vocês tenham em casa. Vamos fechar a parte de baixo, tá certo? Para quando a gente colocar o grão dentro, ele não cair. Agora, vamos colocar um pouquinho de grão aqui dentro. Pode ser a quantidade que vocês quiserem, tá certo? Vamos lá, colocando. A parte de baixo já está fechada. Agora vamos fechar esta parte aqui. Pode ser só com fio, ok? Vamos lá, pegar um pedacinho. Fechando aqui. Pronto, é bom vocês pedirem a ajuda do papai e da mamãe, porque vamos utilizar tesoura, né? Depois que os grãos estiverem dentro do rolinho de vocês, aí é só brincar, ó, mexendo, ó, imitando o sonzinho da chuva. Certo? Viram como é simples fazer um pau de chuva? Eu quero ver a confecção de vocês, tá certo? Façam e mandem fotos para a tia Thalita. Beijo no coração! Tchau!